E a gente mostrou aqui no Mundial News de ontem que a pandemia tem agravado a situação de muitos brasileiros que já sofriam de insônia. E esta é só uma das consequências provocadas pelo surto na saúde das pessoas. Outro tipo de caso que tem registrado o crescimento é o de bruxismo. Viviane convive com o bruxismo desde a época da infância. Segundo a recepcionista, a desordem piora muito quando não está bem emocionalmente. Quando tem um pico de estresse, acontece, né? O marido relata que eu ranjo os dentes, mas isso eu percebo que é devido ao estresse do dia, ou um fato emocional assim que me deixa estrago. Dados da Organização Mundial da Saúde mostram que 30% das pessoas ao redor do mundo sofrem os efeitos do bruxismo. Já que no Brasil essa situação pode ser ainda pior, e esse número chegar a 40% da população. Qualquer estresse, qualquer coisa assim, acontece a parafunção, a pessoa ativar o bruxismo, né? Então, tem muitos casos aí agora nessa pandemia com dente fraturado, dente trincado, né? Dentes que estavam restaurados e acabam de repente fraturados devido, né? Essa excessiva força mastigatória em cima da região ali, né? O especialista explica que o tratamento envolve uma equipe multiprofissional. Caso o problema não seja controlado, as consequências podem ser piores. Estético, né? Esse é o principal fator, assim, estético e dor, né? Porque você vai desgastando o dente, você vai tirando uma camada do teu dente, né? O dente ele tem o esmalte, tem a dentina, então você vai removendo camadas do dente, o dente vai ficando sensível, né? Qualquer ação térmica, gelado, quente, ele vai ficando cada vez mais receptivo à dor com essa região. Aí acaba o canal do dente, a polpa do dente, ela vai vai lesando ela, né? Chega até o ponto de necrosar a polpa morrer por causa dessas ações assim deletérias no dente, né?